Eu tive que descobrir ele, porque o R6 com o atualizador tava sem memória. Oi? E eu tô jogando aqui, tô jogando um Assist Lag lá naquele. Você falou? Tô. Nossa, foi mal ele, velho. Muito mal. Drone, Bitinho. É, pô, nossa. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. O maluco tem uma baleia no eco. O Zed deve estar muito, com muita raiva de mim. Ih, tá fazendo o que isso, cara? Easy go. Caralho, aqui, mano, foda. Deixa o Johnson aqui. Mano, se arrastando aqui em cima. Mas não sei onde que é. Vamos avançar com luta. Eita, que foi, mano? Você foi descoberto. Errado aqui. Inimigos eliminados. Meteu o Joss. Meteu o louco. Mano, meteu o louco aqui, vai sair ruxando. Tá louco? O que o cara quer? O Isaac, não. Dá um help aqui. É, ele foi lá em cima e pediu pra abrir aqui. Tá com uma granada aqui, mano, por favor. Sim. Ai, não tá ganhando não, tia. Olha lá, gente, cara. Tô jogando. Eita, pode ficar jogando. Não, joga não, joga não. Acho que já fez. Dá cover aí. Tô indo. Nossa, o cara aqui errou granada. Aqui é vida louca, mano. O ativador está ativo. Boa. Cê é louco, filho. Aqui nós é profissional. Aqui, ó, banheirão. Caraca, velho! Tá onde o outro? Matei. Vem comigo. Tá aí? Passou pro outro bomba ali. É louco. Missão aliada bem sucedida. Que nós planta, filho. Olha a mira tremendo, velho. Proxe. Ah. Voltou. Voltou o óleo. Continuar devagar. De mim, vem comigo. Nós vamos conseguir. Aê, garoto. Essa flecha tá muito miada, mano. Tem alguém aqui assim? Cadê a Zofia? Tô sapando. Nós vamos conseguir. Puta buraco, é isso que vai ser. Tem alguém lá.
A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. Ah, tá no cantinho, olha que cone, na moral. Meu Deus, Sofia, que é isso? Ah, é muito cone, na moral. Quem é que morreu agora? É muito cone. Muito. Eu acho que ela tá marcando, Betinho. Ela tá marcando, relaxa. Boa. Ah, Betinho, é muito, mas muito cone. Viu o cone dela, imaginei que fosse ela ali, mano. Quase que eu desci bala. Ai, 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 não, sai. É um smoke. Ah, é, mata o Twitch. Eita! Retardo mental, foi? Ah, pô, ela viu o cara, será que eu mato? Quebrei a mira, hein? É, os caras viram. Vocês acharam a bomba. Ah, não! Ai, mataram, boa. Nossa, deixei ela muito miada. Nossa, tá estranho. Teve alguma transação no time na Ribana? Não tem ideia. Ah, tem cozinha. Cara, tipo, bomba implantada já. O cara tá na cozinha ainda. Tipo, botava pouco tempo também, né? Será que tem rotação ali? Não é possível, o cara tá na cozinha, não. Eu não acredito nisso. Deve ter rotação. A bomba foi localizada. Nossa, isso é muito cagada, mano. Eu vi isso, é a pena do Nel. Puta que pariu, olha isso. Motivo de boa. Bicho meu. Peguei. Peguei o carinha aqui, o vigia, tá caído. Caído aqui, ó. Fique atrás de mim! Ó. Pode. Tô sem munição! Boa. Ui! Tá onde? Ali no buraco. Ah, não matei. Nossa, errei. Boa, errei tudo nela. Nossa. Tem um cara lá na. Onde tá ali na, onde a finca tá? Fica não. É a. Aí, matou. Tem outro lá na frente da finca, bem na frente da finca. Tá merda. Escada abaixo. Vai dar a volta, hein? Cara, vai dar a volta aí, BT. Na final, provavelmente. Não, dá lá no outro lado, aí tá. Fazendo outra escada. Boa. Não, te ganhamos, mas a gente veio na sorte, vou te dizer. Também tem aquele blitz ali, ele vacilou feio. Do nada aí, calma lá. Deve ser oficina, cara. É oficina, vou lá. Pode ir. O desativador está ativo. Protejam-no a todo custo.
Você aguentar? Tem um aqui, ó, no outro bombe. No outro bombe aqui comigo? Boa. Aliados eliminaram as forças inimigas. GG. Matei 3. 3, 3, 3. Hora de seguir adiante. Vou botar minha vida, Betinho. Vou. Tô smokando. Ai, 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 vai dar merda. Ah, do que deu merda. É ruim. Tá aí? Boa. Inimigos eliminados. Missão aliada. Na bundinha. Eu comecei. Sabe o que ela parou? Eu atirei ali, viu? No Perfire. Tem lá em cima, hein? Betinho, tem um Jäger aqui em cima. Jäger? É, ah, ele desceu aqui, ó. Se eu pegar o termite, acabou me pegando. Tá vendo o bombe de alvo, cara, hein? E o... Tá vendo o bombe de alvo, nosso time. Tá lá no jantar. Ativador pronto e ativado. Perigo, nós vamos conseguir. Estou na sua cobertura. Fique perto. É a Valkyria de perna pova aqui. Tá jantar. Pra segurar. Sim, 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 meu filho. Tá lá em cima. Subiu? Uhum. Morri! Um e vencemos! Missão bem sucedida, bomba desativada. Ah, na moral, o Jäger foi muita sorte.